Oi meus amores, tudo bem com vocês? Gente, antes de começar o vídeo, não esquece de se inscrever, ativar o sininho e compartilhar minha página. Vai também lá no Instagram, @vavamacedo, e me segue lá, tá bom? O vídeo dessa semana pra mim foi maravilhoso, foi a realização de um sonho, foi bem aventura, sabe? Foi bastante aventura e muito bom. Um passeio maravilhoso, totalmente gratuito lá na Disney que tem. E eu vou te dizer tudinho como foi, tá bom? Segue aí, se inscrevam, compartilha e vamos seguir a Vavá Macedo, tá bom, gente? Então, gente, a gente deixou o carro lá no estacionamento da Disney, né? É totalmente gratuito. Se você quiser também, eu deixo no estacionamento da Disney, da Magic Kingdom, ou então lá do Disney Springs. E de lá a gente pegou o metrô, depois a gente pegou um barco e depois o ônibus e chegamos lá no Chip 'n Dale Cafe. Tô aprendendo a falar inglês, viu? Mais ou menos, às vezes eu vou enrolar um pouquinho sem saber pronunciar, mas em breve estar fluente no inglês. E a gente foi, né? Lá teve fogueira, a gente assa os marshmallows lá, algumas pessoas levam linguiça, salsicha e assam. E tem a apresentação do cowboy, tem o tic-tac se divertindo com a gente, maravilhoso, dança, brinca. É muito agradável o passeio, uma aventura mesmo de família maravilhoso. E totalmente gratuito, gente, que é o melhor. E quando termina todas essas apresentações do cowboy, do tic-tac, termina com um filme maravilhoso. Agora, gente, o que foi lindo também quando a gente estava vindo embora, que vocês vão ver no final do filme, estávamos esperando lá o barco, né? Quando dá pra olhar os fogos da Disney, é a coisa mais linda do mundo. E eu fiquei muito emocionada, deixei até uma frase lá pra vocês, vão lá, curtem, compartilhem, tá bom? Então vamos lá. Olha o vídeo completo pra você. Um beijão e espero que vocês gostem. E nós estamos indo nessa embarcação hoje, muito bacana, um vídeo vai ser muito bacana, viu, gente? Olha a altura que a gente tá, gente. Olha o castelo lá, ó. O castelo da Cinderela, em breve nós iremos nele. Olha, gente, que legal! Olha o tanto de gente pra ir lá comer o marshmallow com artistas, uns personagens maravilhosos. Oi, galera, tudo bem com vocês? Então, o nosso vídeo tá maravilhoso, hoje especialmente para a criançada. Nós estamos indo num lugar maravilhoso, espero que vocês assistam, mas antes, dá um like, se inscrevam no canal, compartilha, tá bom? E também não esqueçam de me seguir lá no Instagram, @vavamacedo. Então vamos embarcar nessa aventura de Vavá, muito legal. Para nós chegar até lá, vamos ter que pegar este barco aqui. Right on down, guys. That one's yours. Yes, Okay. yes, We don't get that one. Oh, Everybody has to have a seat, guys. Have right over there, come all the way down. You got it? Oh, we're awesome. Olha aí, gente. Walt Wilderness Campground. Então vai ser muito bacana, tá bom? Vamos juntos embarcar no sonho de Vavá.
gente, depois de andar 15 minutos de lancha, nós vamos agora pegar o busão para chegar até lá nesse lugar, para encontrar esses personagens maravilhosos que toda criançada ama. Nós vamos pegar o ônibus agora. E antes de começar o vídeo, não esqueça de dar um like, de se inscrever e de compartilhar, tá, gente? Sonhos de Vavá, entre comigo nessa aventura. folks, how are y'all doing tonight? Welcome to Chippendale's Campfire Sing-Along here at Theater Under the Stars. I'm Mark King. Chippendale will be along in a moment or two. Let's all sing a song. The other night, as I was dreamed I held you in my arms, and I almost fear I was mistaken, so I hung my head and cried. Okay, here's the part I want everybody to sing. You are my sunshine. Sing it out. You'll never know, dear, how much I love
good start, I need some hand clap. Let me hand you this. Told me once again, you always love me. And you always would be true. You have left me to roll on my journey wrong. You are my sunshine. Please don't take my sunshine away. Down home, sparkling, singing song about the South. This old band won't see anything to say. Heard Mr. Young saying now, road deal moved down. Well, I hope Neil Young will remember. Southern man don't need him around anyhow. Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Tell me, what's the name of this song? If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show. If you're happy and you know it, shout hooray! You put your right leg in. Put your head in. Ready? A 5, 6, ready, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Let's do it again. It's a 1, 2, 3, 4, 5, 6. One last time. Remember, slap, slap, clap, clap. 3, 4, 5, 6. And let's stop. Let's do it with the song. I know a Catman way out, Willie. Rock the chicken, rockin' Millie. Oh, she's a rockin', strolling Susie Q. On a crazy hand jive too. Hand jive, hand jive. Everybody hand jive. Hand jive, hand jive. Everybody hand jive. 5, 6, and let's stop. Let's go faster. Oh, please allow me to coast to the heat lap drive. You are supreme. Somebody scream. Now's the time to say goodbye to all our company. Help me spell M-I-C. What's next? M-O-U-S. Good ball. Good thinking, Pumbaa. We can use it as a boogie board in the wave pool. Now, come on. Are we there yet? No, and we're not going to go until you start paying attention. Pumbaa, I already know everything there is to know about water safety. I've heard that before. Just like you knew everything about... E encerrando a noite com estes lindos fogos, esperando o barco para a gente retornar para nossas casas.
com a convicção de que quando a gente quer, a gente consegue. Se buscarmos ter força de vontade e a luta e não desistirmos dos nossos sonhos, nós somos capazes sim de realizar. Não desista nunca dos seus sonhos e tenha convicção de que quando nós queremos e buscamos, nossos sonhos será sim realizado. Obrigada por acompanhar e estar comigo nos sonhos de Vavá. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Foi feito dedicado a vocês e principalmente dedicado às crianças. Espero que vocês tenham gostado. Isso é uma realização de um sonho muito grande meu, que pra mim era muito além era impossível, era além da minha realidade. E hoje eu posso dizer que quando a gente quer uma coisa, a gente tem que buscar que é realizar. Se você luta por um sonho, não desista, busque, corra atrás, porque pedras a gente encontra no caminho, mas se a gente tem força de vontade e fé em Deus, Ele realiza, tá bom? Gente, muito obrigada, se inscrevam no meu canal, compartilhem, curtem, me segue no Instagram, @vavamacedo. Vamos juntos embarcar nesse sonho de Vavá. É com muito carinho que eu tô fazendo pra vocês, espero que vocês gostem. Espero que vocês tenham sentido assim a emoção que eu senti, tá? Porque aqui é só o começo de uma realização de um sonho, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo mesmo de coração, eu tô muito feliz, gente. E não deixe de se inscrever no meu canal, tá bom? Um beijo, criançada!